E aí, galerinha do canal do Fanático, tudo bem com vocês? Galerinha, vou mostrar mais um pouquinho aqui os bastidores aqui, tá, galerinha? Da mulher do Necrotério, tá, galerinha? Então, se eu vou dar aqui um rodopio aqui, ó, de 360 graus, tá? Pra vocês saberem a dimensão, a extensão aqui do tamanho do hospital abandonado de Cambeia, onde a gente tá tentando achar um roteirista, ó. Ou alguém que goste de escrever, para poder escrever os três filmes de curta-metragens aí, que faz tempo que o Fanático já lançou as prévias e já tem gente perguntando já. Cadê os filmes de lendas urbanas? Cadê os filmes de terror e de suspense? Cadê a Mulher do Necrotério? Cadê o Espantalho Maldito? Cadê a Floresta Maldita? Então, galerinha, para que tudo isso aconteça, infelizmente eu preciso de alguém que escreva não só a história, mas também o roteiro, o script para cada personagem começar a treinar, para a gente começar a gravar por fase, fazer todas as edições depois, fazer gravação após gravação. Então vocês vão ficar um pouco aí, tá? Com umas imagens aqui por dentro aqui, tá? Superficial, tá? Não vou entrar muito lá embaixo, tá? Não há necessidade. Mas vamos ver. Vem comigo. Então, galerinha, para vocês verem, ali ó, é a entrada, ali tem uma guarita ali, tá? Ali ó, é ativo, ali tem um postinho de saúde, ainda tá ativo, tá? Aqui seria a entrada principal, tá? Do pronto-socorro, do hospital. Aqui, o vô do Fanático já faleceu aqui nesse hospital. Aqui seria a recepção, tá, galerinha? Aqui seria as alas, tanto para a direita e tanto para a esquerda, tá, galerinha? Várias portas ali, não sei, não, nunca vim aqui em termos quando estava funcionando, tá, galerinha? Então vocês podem dar uma olhadinha aqui. Aqui tem várias salas, então são aqui vários atendimentos, né? Acho que cada um tinha um médico aqui, tinha sua função, isso, aquilo. Então para vocês terem mais ou menos aí a dimensão aí do tamanho, né, do local. Dizem que o governador Ratinho vai reformar essa entidade aqui que está abandonada há anos, galerinha. Há anos, tá? Aqui temos outra sala aqui também. Poderia ser consultório? Poderia. Aqui temos outro corredor gigantesco, tá? Para vocês terem mais ou menos uma dimensão. Ó. Some. Vixe, vai até lá na frente, então. Aqui também temos aqui, ó. Aqui provavelmente seria os banheiros, né? Outro corredor gigantesco, onde tem várias alas. Some lá também, ó. Muita sala. É enorme, é gigante. São três pavimentos, galerinha. Três. E aí chegamos no corredor principal. Tá? Corredor principal. Então, tipo assim, galerinha, tô trazendo algumas coisas assim, bastidores, aonde vai ser feita a filmagem, mas enquanto eu não tiver, né, a história, o script, o roteiro, para me poder repassar para os atores, atrizes, para me poder passar para o diretor, já começar a organizar, né, toda essa situação de gravando, corta, gravando. Corta, fazer os making of, tudo isso e aquilo. Vai demorar, galerinha. Na hora que a gente achar essa pessoa, aí sim a gente volta com alguns outros novos trechos para vocês poderem assistir aí um filme de suspense, drama, até mesmo emocionante no final de cada curta-metragem que vem por aí. Tá, galerinha? Espero que vocês gostem desse vídeo. Se inscreva no canal, compartilha. Você caiu de paraquedas? Se inscreve no canal, curte a nossa página lá no Facebook, é 26 Fanático. No Instagram também é 26 Fanático no Instagram também, tá? Aqui vai ser o final, aonde ela vai passar aqui, ó. Todo mundo vai sair correndo de lá para cá. Aqui vai ser o final do filme, tá? Já contando um pouquinho aí. Então aqui vai ser o finalzinho, tá, galerinha? Então fica com essas imagens aí,
É muito grande. Tá certo? Espero que tenha gostado. Mais uma vez, se inscreva no canal, galerinha. A meta é 10 mil inscritos até dia 31 de dezembro de 2021. Conto com a colaboração de vocês. Não custa nada. Não vai perder a digital na hora de vocês digitar lá para o seu candidato que não ajuda o seu estado, nem a sua cidade. Não vai ter fratura exposta no dedo, não vai ter hemorragia, não vai quebrar. É de graça. Gasta 30 segundos ou 30 milésimos de segundo para se inscrever no canal do Fanático e acompanhar a gente aí nessas histórias aí da hora, cabulosa e nebulosa. Tá certo? Conto com a colaboração de todos. Um beijo do Fanático e fui!